rapaziadinha, olha onde estamos. Distrito Industrial em Joinville. Vou pegar umas Opa Bier. Salve, chefe! Aí, tá no vlog, hein? Não tá ao vivo não, né? Não, não, ao vivo não. Pô, sacanagem, nem me preparei, né? Vai lá? Eu vou lá na expedição. Beleza. Fechou? Obrigado. Galera sempre recebendo na vibe máxima. Ó a fábrica da Opa Bier. A gente vai ali na expedição pegar uns Opa Powers, novo energético da Opa Bier. Mais algumas geladas, né? Estamos a caminho de São Chico. Vai rolar a etapa Taça Brasil lá em São Chico. Segundo evento que eu vou participar em 7 anos aí, que eu não vesti a larga de competição. Quem viu Matinhos, pô, vibe pra caramba, ver a galera toda competir, vestir a lycra, aquele friozinho na barriga, né? Vambora pegar as paradas, depois eu continuo o papo com vocês. Vai ter que achar espaço aí pra colocar. Final de semanazinho já mata, né? Claro. Hã? Final de semana bem chegado aí, hein? Caramba. Agora eu quero ver. Acabei no carro. Essa aqui é a favorita do menino, ó, rótula azul. Show, tem espaço ainda. Hã? Vamos do jeito, vamos do jeito. Não é fácil, o cara faz propaganda da Opa e do Jeep Renegade ao mesmo tempo, cara. Esqueça tudo. Deixar a galera lá de casa, né, que veio pro campeonato. Passar bem, né? Opa Bier, Opa Power durante a semana, no dominguinho ali, ó, pra comemorar a finalização do campeonato. Uma German Larga, uma rótula azul, um churrasquinho com os amigos. Prazer gigante estar nesse time. Obrigado, Opa Bier. Tamo junto. Bom, carregamento de bebidas, ok. Agora vamos aos acessórios, indo ali na Soul Fins. Aproveitar que é pertinho aqui da Opa Bier. Pegar as parafinas, lashes, né, e alguns acessórios aí da melhor marca de acessórios Brasil. Quem não conhece, já aproveita, tem o link do site da Soul Fins aqui na descrição do YouTube, é só clicar, abrir a abinha da descrição aqui e clicar e conhecer todos os produtos, né? Simbora, estamos chegando. Ó, já chega com os outros patrocinadores, ó. Fazer o patrocinador feliz, né, cara? Porra, presentinho. Tudo bem? Aí é bom, hein? Aí é gostoso, né? Boa, certo. Faz. Isso aí, presente pra mim? Isso, hein, cara. Show! Enfim, ganhou. Quem quer mais? Valeu, parabéns. Pode montar isso agora. Ó, nem foi pro mercado ainda. Aí tu fala agora dos modelos. Esse aqui você comprou aqui no meio, você não vai ter. Conferindo os modelos novos, ó, em breve, nas melhores lojas surf do país e no site da Soul Fins. Esse verde musgo aqui, ó, tá animal. Se liga. Nessa. Agora estamos prontos. Sai pra água. Caramba, my brother. Carro cheio. Acabei de passar por cima de um prego. Parafuso, sei lá. Filma aqui, filma aqui. Ai, meu Deus. Será que eu vou surfar hoje ainda? Olha aí. Caramba. Tem que achar uma borracharia. É isso. Pô, não aconteceu nada. Ainda bem. Os meninos têm sorte. Prego, parafuso. Entrou no pneu, mas não... Acabou acabando com a brincadeira. Não chegou a furar, né, o pneu, só entrou na parte externa. E é isso, agora vamos bater aquele rango pra ver se dá tempo de surfar ainda hoje. E vamos no pai pra sair, né, dia de visitar todos os patrocinadores. Aí, galera, se vocês quiserem conhecer de perto, né, a fábrica da Opa Bier, a fábrica da Oceano, a fábrica da Soul Fins, comenta aqui embaixo se é um assunto que interessa a vocês, pra numa próxima filmagem, numa próxima captação, eu de repente fazer essa visita e mostrar de perto pra vocês como funcionam os processos. É isso, simbora. Vai pra sair agora. guerreiro. Favorito, ó. Suco, pipe 2, laranja, cenoura e mamão. Bom demais. Chegamos em São Chico, ó, a estrutura do evento já tá toda montada. Bora lá arrumar as coisas, organizar a casa, fazer aquela sessão brutal. A gente tenta fugir do cara, mas não tem jeito, brother. Não tem jeito. O cara me persegue, velho. O cara me persegue. Pelo menos vai abrir o portão, né? Ah, não! Ah, não! Ó. Eu já tava já no caminho. Vai dormir aonde? Na caminha do Ozzy, que tá ali há 50 anos. Esqueci, cara. Como é que você tá, meu amigo? Porra, cortou o cabelo e tudo. Ah, pra ficar bonito o vlog, né? A galera queria muito tua presença nesse vlog. Chegou uma pessoa nova aí agora pra apresentar esse programa. Agora eu preciso ver como é que é. Beleza? Rapaz? Esse aqui é o seu Nexo, ó. Esse aqui é o pai do homem. Mexe aí. Certo? Rapaz? Light! Que isso, moleque! Cafezinho, cafezinho, cafezinho rolando. Te mando aqui pro vlog aqui, ó. Diz o Yuri que eu tenho que arrumar um patrocínio de café. Aqui, ó. Esse é o melhor que nós temos, mas vou não tá patrocinando, mas... Não, tem um quilo. Vou experimentar, aí, vou experimentar. Tem um quilo, ó. Eu já tô na fila antes que o pet só acabe. Meu Deus, é força de café nessa casa, rapaz. Isso aqui é o Big Brother, ó. Ó, aqui trabalha no meio do tumulto inteiro. Ó o staff dos caras. Tá uma briga pela internet. Que isso, hein? Vão dormir tudo de conchinha. Ó, Luan com o Caetano, lá, né? Charlie Brown com o Yuri. Aí, ó. Isso! Boa. Claro, pô. Vamos testar então. E vem onda atrás, camiseta azul. Onda do Samuel se conecta, faz o touchback. Acelera. Outro putback jogando água. A gente tá indo fazer um treininho. Não confere nas outras pranchas, ver como elas estão. Na marola, o mar tá mudando bastante. O campeonato acabou de começar. Então vamos ali na Praia Grande, que é a única praia que dá pra surfar agora com o campeonato na Prainha. Vambora, vamos nessa. A linha tem meio metro, eu tava com dúvidas que quilha usar, que prancha. Falei, pô, vou ali na valinha da Praia Grande fazer um último teste antes da bateria que logo tem. Vambora, Campeonato Brasileiro de Surf em casa. É isso, daqui a pouquinho a bateria. Após a sessionzinha no free surf na Praia Grande, indo pra bateria agora, esquiar like de competição em casa, friozinho na barriga, o mar mudou bastante, vento nordeste, o mar não tá a melhor condição, mas tá igual pra todo mundo, vamos ali dar o nosso melhor, se divertir e fazer o que a gente ama, que é ir pra água surfar, vambora! Chuta a rabeta ali no sai, confirma. Tudo bravo comigo, ó, pra marcar. Marcar o outro, ó, tudo puto. O atleta aí, não. Porra, bateria é difícil, né, cara? É diferente do free surf, né? Porra. Sacrifício pra fazer os 5, cara. Mas é isso, pô, não voltei no aéreo ali, acho que me desestabilizou um pouco. Queria trocar, queria voltar numa manobra. Mas eu devia ter feito o que a galera falou. Ter ido colar no cara ali nos últimos 5 minutos. Eu nem percebi, o cara tava do meu lado, mas é isso, faz tempo que a gente não compete, né? Estamos reaprendendo para a próxima manhã fazer um pouquinho melhor. Arranca pra lá com suas energias aí, rapaz. Energia que tu vai precisar pra fazer a tua edição de hoje pra amanhã. Tu tá fundido. Salve galera, Petterson Thomaz aqui na área. Em casa, na Prainha, São Chico, prestigiando e competindo, né, no evento aí da CB Surf. O evento tá animal, altas ondas. Meu querido, deixa ele passar ali a sessão, já passo aí pra ele. 0.93, camiseta verde na segunda onda, 3.93 é o líder da bateria até o momento. Ele precisa de 1.93 para ir para primeiro. Parece que tá maior agora, né? É uma série. 40, você assume a liderança da bateria. Passando da bateria lidera a camiseta vermelha do Oceano. A última que está também o ponto na onda. 4 na vibe monstra. Fazer aquela janta agora, take it easy. De boa para quem não conhece em São Chico ainda, comida mexicana, sanduíche, hambúrguer, enfim, vamos ali e é isso, saúde. Rapaziada, se liga, sanduíche de pernil, frango com bacon, nachos e burrito de frango. É isso, valeu, take it easy pub, tamo junto. Estamos aqui agora, nesse momento, chocada, comendo, jantando. O que aconteceu? Mineirinho recostou Lucas Costa. Que isso! Uau, Costa aqui. Podia ter pedido, te mandava em alta qualidade aqui, né? No e-transfer, Mineiro. Mas valeu, Mineiro. Pô, sou teu fã, tamo junto. Que isso, guerreiro. Olha lá, ó. Já era pro Luan F. Mello, né? Já era. Meu lanche já. Vai ficar só com o quê? Né? Só a raspinha do tacho aqui, ó. Come aí. Eu também. Olha aí, ó. Esse é o responsável por a gente estar aqui se deliciando. Obrigado, Tequiris. Valeu, Lúcio. Bate na câmera, bate na câmera. E eu que achei que nunca mais ia passar por isso. Voltando aos primórdios da nossa relação, ela me acompanhava em todos os campeonatos, vento sul, chuva, vento. Esse é o lado bom, mas tem uns diazinhos assim também que fica desse jeito. Frio pra caramba, vento gelado na cara. Mas é isso, tá igual pra todo mundo. Vamos entrar ali. Preciso achar duas ondas só. Tentar pegar a esquerda pro canal e tem aquela direita do pico aqui da prainha. Vambora. Mandei boas vibrações. Espero que eu passe mais uma. Já estamos no terceiro round. E o último dia de competição é amanhã. Então essa é a meta. Vambora. Sá! Tá on fire, hein? Tá tudo embolado esse ranking aí. Vai ter mudança. Foge, cara! Petterson Thomaz, catarinense, vai com a branca. E Bruno Galindo, baiano. Tá vindo pra mais uma fraca ali. A viseta branca na onda. Uma manobra boa, troca de borda. Camiseta branca, um pra cada lado, camiseta azul, vai na direita, camiseta branca na esquerda. Tá com o São Paulo, conhece bem a onda daqui. Ele para ser líder, precisamos de 5,27, onda de troca 3,33. E Bruno Galindo, quarto lugar, precisando trocar 1,83, sua melhor onda 2,9 e para avançar 4,76, 6 minutos de bateria, informou Secretaria Municipal de Esporte de São Francisco do Sul e prefeito. Não valeu, tá, galera? Foi depois do sinal que vocês trocaram as ondas. De vermelho, Anderson Silva, Pikachu. Nossa, mais uma. Monstro aqui, ó. Foi escuro. Boa, rapaz, aí, coisa linda. Caramba, que bateria difícil. Tá vendo um pouco mais à frente do palanque? Um pouco de deixei nervosa, vai pegar a varinha, consegue. Olha lá, lacrimejando. Obrigado, né? Pouca oportunidade, notas baixas. Consegui fazer duas ondas ali na 5, 4. Tava no aperto, tava tentando buscar a esquerdinha que esse vento favorece, mas não achei. Mas é isso, vambora pra próxima. Nessa. O bar do banana e tudo da pizza. Estava na classificação, agora é o terceiro. Tem a quinta do branco saindo aqui. Está na terceira colocação, buscando 5,81. E agora vem da Conceição, mas faz uma grande rasgada já na saída. Bate muito bem, sai de bate bonito, novamente rasgando. Trabalhando ali para a direita vermelha, a pista vai abrindo para ele. Rasga. Ela vai abrindo, vamos ver se ele acerta a junção. Agora sim, confirma para a direita vermelha. Só guardando aqui a digitação do juiz. Vem vermelho aqui na nossa frente. Faz a primeira de backside, parece que a onda vai abrindo. Manda lá embaixo do Luke ali. Caralho, vai. 6 pontos, foi para a liderança, hein? Troca 0,87, talvez vai trocar com essa última sua sexta. Prioridade 1 do branco. 10 segundos. Regressiva em 5, 4, 3, 2, 1. Olha só, Petterson Thomaz mais uma área aqui no side. Ele está liberando essa bateria até o momento. A bateria de número 8. Ele acabou ficando ali. Demorou muito. Isso. Caramba. Mais uma. Até o domingão. É nóis. Prioridade 1, camiseta branca. Prioridade 2, camiseta verde. Valeu. Obrigado. Claro. Agora eu passei a bateria para vocês querem tirar foto comigo, né? Me vem todo dia. Elas assistem os fãs todo dia. Vai lá, vai lá. Prioridade 3 do camiseta azul. Olha só, bateria é difícil, cara. Caramba, aquela direita ali foi iluminada, né? Foi ainda no meio, parei pra pensar assim, quase que eu caí ainda, velho. Falei, não. Aí já veio outra. Ele troca a bola, vem trabalhando. Vai pra direita novamente, olha. Bate na. Não, assim, todo ritual que dá certo tem que continuar. É, exato. Ó, 1 a 2 German Lag por dia. Vestir a lycra ao contrário. A foto com a Carol logo depois que sai da bateria. Continua assim. Segue o day. Saúde. É nóis. Começamos domingão. Um treininho cedo hoje. Experimentando pranchas, quilhas. A bateria vai ser com o campeão mundial, Mineirinho. Coração lá no gogó. Mas é isso. É, a condição tá do jeito que a gente pediu. Esquerdinha pro canal. Vento bom pro aéreo. Vamos nessa. Fazer o que a gente ama. Bora, bebê. Bora. Hoje tem sol, galera. De troca, melhora 6,5, caiu para a segunda colocação com a virada do Renan Pérez. Costa, segunda colocação. Matheus Senna agora passa a precisar de 6,35 e o Kaique de 8,40,77 precisa de 8,24. Camiseta branca é o catarinense Petterson Thomaz e camiseta branca. E vem camiseta branca e camiseta vermelha. Olha só, de frontside vem trabalhando zona meia e vem trabalhando o Petterson com a letra branca ali, olha só. Vem Adriano de Souza para um lado e Petterson Thomaz para o outro. Com a letra branca, Igor Moraes com a letra verde, Alex Ribeiro. Prioridade 1, somente do camiseta branca. A última do Petterson Thomaz no circuito profissional catarinense, hein? Olha Olha, o Fininho manda um aéreo ali, não segura, faltando 17 minutos e 50 segundos. Empurrou o Moto Story, Chico e amarra. Também a Surfland Brasil. Comemorando, eu falei, caralho, agora pra lembrar dessa onda que ele tá querendo. É isso, bateria campeão mundial, não me achei nessa. Condição difícil, né? Balançado. Tentei vir pro meio pra pegar uma onda isolada. Não consegui, mas tô amarradão, né, cara? Me diverti. Pô, passei altas baterias, cheguei no último dia do evento. Tá bom, né? Tamo junto, galera. Agora abri aquela roupa agora. Silvana Lima. Pra mim, pra ela, cara, ali, por favor. Em cima da Laura. Tá, então é uma manobra de saída, né? Uma junção de um certo tamanho ali na frente dela. Ela consegue colocar a manobra. Prioridade 1 da camisa vermelha, prioridade 2 azul, prioridade 3 branco. Fechou. Ela falou 3, eu falo. Já falou 4 e já era, já tinha saído. É, pra ficar os dois aqui, as duas finais também. Faz a foto que eu faço o vídeo. Qualquer movimento dentro da água, troca de prioridade. A sua primeira onda catarinense tá na rica. Vai sair com a primeira jogando água, tá na base. Alta na sequência. Olha pro recorte da onda. Mais uma rasgada. Agora vai buscando a conexão. Adriano de Souza ao verde, olha, vamos acompanhando, velocidade, Wesley, olha o aéreo! Eita, reformou, vai na base, coloca a primeira, joga água, tem torcida pra ele, vai torcida na manobra, completa, olha pra onda, espera o reforma aqui de side, acelerando a atenção pisando na junção, vai moleque, não! Adriano de Souza, camiseta verde, olha a direita, vai na base, joga a primeira, joga água, olha a face na frente, fica na manobra, junção! Outra junção completa. Tem 3 manobras, vai buscando o inside, mais uma passando ali pela espuma para ganhar velocidade. Outra manobra de backside agora, conforme aqui embaixo. Passou por cima da espuma, junção, chega da junção, não segura. Trazendo... Vai na base. Manda a primeira, joga bastante água, velocidade, mais novamente, mais uma, atrás tem um azul, Adriano vai para uma nova junção, atrás tem uma camiseta azul, vamos ver se você, vai na primeira, 3, 2, 1, pode comemorar, Adriano de Souza, galera, aplaudem aquela vitória do Adriano de Souza, aplausos aqui na Prainha, parabéns ao campeão, leva o título. Valeu, Petterson Thomaz, vice-campeão. É isso aí, galera. Vai lá pegar. Pode pegar o Adriano. É bacana isso. Não pegou, não. Campeão mundial. Leva aqui da Prainha. Parabéns. Galera da Prainha faz festa aí com o Adriano de Souza. Petterson Thomaz, parabéns pela atitude. Valeu, galera. Criançada ali junto com o Adriano de Souza. Ele tem um carisma alucinante. O Adriano de Souza, o Mineirinho tá aí. A galera vai pegar ele. Vai levar o título aí, ó. Adriano de Souza. Carregado aí, leva o título aqui na Prainha. Valeu, Inju, Bela Tefano, Tim Wesley também. Aguardo vocês aqui no pódio. É isso aí, galera. Marcelo, é isso aí. Desce, desce. É isso aí, salva de palmas aí então. Ao grande campeão, então vamos premiar aí. Caralho. Todo mundo. Que é, parceiro? Esse que é presente pra nós. Oh. Tô publicando na publicação do dono do vlog. Vai. Ele quebrou hoje. Você não quer? Eu quero. Conseguiu aqui. Aí ó. O PP arrebentou. Aéreo parando. Ainda mais vendo a era do nosso grande amigo Petterson Thomaz. Só ele não, né? A Silvana, o Fabiano. Simpática veio pra cá o parceiro. Ei, primeiro videozinho aqui, ó. vem que eu vou ensinar pra pagar o churrasco. Pode deixar de boa. Semana que vem lá na tua casa, o Campestre não tá lá pra pegar esse churrasco aí. Aí, urso! Se soltou, hein?